rockers crew. All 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 rockers crew. Ajustando aí médios, graves e agudos do meu lado, DJ Kleber Barres in the house, praticamente um gato. Grande DJ Kleber Barres, fala, Clebão. E aí, maninho? Show de bola, meu amigo. Ótimo. Meu, fala uma coisa, o set passa depois da nossa conversa ou é antes? Não, o set já tá gravado. O set já tá gravado, depois sobe no YouTube. Aí na montagem fica como? Não, a gente só grava agora a entrevista. Agora joga separado, porque eu tô, cara. Suado, né? A galera vai falar, nossa, o cara já chega assim na rádio, né, velho, pra transmitir. Não, só pra toda a rapaziada saber, bicho, isso aqui, é isso é verdadeiro showman, né, bicho? Ele pula, ele faz, agora ele quem? Acontece. Quem do Araquém, showman? Imagina, que delícia. Puta, sete da hora, a gente vem aqui, vocês deixam a gente muito à vontade. Meu, cara, sensacional, gostei muito aí, já tava devendo, já vim pra cá, o Clebinho, tá? Tava com fama de Tim Maia já, né? É, já tava. Tim Maia marca o Tim Maia, né, cara? E quase que não vem hoje, né? Stancari tá aqui, velho. Quase cheguei atrasado, mas me desculpe. Bom, dando toque aí, Clebinho. Hoje você toca onde? Bom, hoje é sábado, né? Pra não perder, hoje é sábado. Hoje temos aí... Mary Pop, a partir da 1h da manhã. Toca no Mary Pop junto com o Alex Lima. Grande Alex, grande Alecão. Grande meu. Alex. Em todos braço os sentidos, pra você aí. Tamanho, DJ, gentileza. Meu, sensacional, sensacional. Tive por lá, sensacional, meu. A casa... Meu, impagável, bicho. Aí a gente começa a noite lá, 1h. Aliás, o Andrei hoje tá aqui só no... Olha o tamanho do relógio do menino ali, pra não deixar perder a hora. Meu, que é isso, bicho? Andrei do Sabadá também tá por aqui. Cola pra cá, Andrei. Andrei Lima, gente. Vem aqui, opa, grande Andrei Lima aí, ó. A rapaziada do Sabadá também qualquer tá por coisa, aqui. Põe a culpa nele ou no Evandro lá. É que lógico, sempre recebe, né, a gente amigo? Muito bem, né, maninho? Mas sensacional, bicho. Aí a gente começa a noite no Mary Pop, depois a gente vai lá pro... Inauguração da B-Way. Grande Rogério Jazz. Aliás, cara, vai estar tá, assim, a favela inteira lá. Tom Hopkins da Rua de Baixo vai subir, entendeu? Tá todo mundo. Silvinho vai chegar lá, deixa o menino brincar, tá ligado? Aquelas coisas dele. Aniversário do Rogério Jazz, inauguração da B-Way, que é uma nova casa do Grupo Easy, do Grupo Broadway. Então todo mundo convidado. Depois fica gravado e vocês não podem mais, é só hoje, tá? Isso, sensacional aí. Meu, agradecendo a presença, Clebinho, obrigado, valeu maninho. Mesmo, bicho, não tem nem o que imagina, falar. Que é isso. Meu, obrigado. Agradecendo a presença da rapaziada, querido, do Sabadá aí, grande, obrigado. Tá? Vamos dar um toque pra rapaziada. Oi. Aí, filho. Sabadá funciona de quando? De terça a domingo, e eu tô lá terça, quinta, sexta e sábado. Ganha bem pra caramba! Sensacional, porra, bicho! Porra, tá devendo porra. Vir pra cá, vem você pra cá pra também fazer um set sensacional aí, eu quero ver como toca lá. Já foi, já me convidou, vou na casa, vou conhecer. Ah, ele é assim, velho. É, cara, é lógico, né, bicho? E tamo por aqui, beleza? Gente, foi aí o meu grande amigo. Me chama pra vir de novo, por favor. Você tá convidado a vir de sexta-feira. Ai, que cara. Bom, então quero vir. De sexta-feira, sexta flash aí com toda a rapaziada. Que gravado, que vocês viram que a agulha tava suja, eu não limpei, né, gente? Aí pulou o disco, isso é ótimo, antes de eu tocar o Pump Me Up. Aqui é ao vivo, filho, quem? Ô, louco, bicho, quem sabe faz ao vivo, cara. Para, Fausto, vamos pro backstage que as piadas aqui são hilárias. Gente, canal DJ é o lugar. Vem, se os caras não deixarem, aí você fica na fila. Ô, louco, bicho, quem sabe faz ao vivo, esse é o grande Kleber Barre. Meu, agradecendo aí toda a rapaziada que tá conectado aí, tem muita gente conectado aí, curtindo de montão. Bom, daqui a pouquinho tem DJ Kleber Stancari aí, trazendo muita coisa legal. Fala Stancari, aí. Obrigado, você é um anjo, velho, tá cuidando de mim, me deu até toalha pra me enxugar na chuva. Meu, toalhas São Paulo... brancas. São, toalha... Não, ele... Vermelhas. Ai, que luxo. Pra vir pra cá, o cara exigiu 15 toalhas vermelhas. Como pode um negócio desse, né, bicho? Bem, mas a gente continua por aqui trazendo muita coisa legal pra você curtir. Esse é seu canal DJ, o som que você vê. Prazer enorme com vocês aí. Tem eu e toda a rapaziada aí trazendo muita coisa boa pra você curtir, beleza? A gente dá um giro rapidinho pelos comerciais e já já tem DJ Kleber Stancari trazendo muita coisa legal pra você curtir. Continue conectado. Esse é o seu canal DJ, o som que você vê. Vamos lá.